Fala galera, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos. Hoje, dia de estreia aqui no Multicanal, tá? Mais um parceiro aqui, Pioneer Internacional. Vou mostrar pra você como é que é fácil chegar aqui. Galera, é o seguinte, ó. Aqui, ó, é a Adrian Hara, tá? E aqui é o shopping Lai Lai, tá? Atrás do Lai Lai tem aqui a Pioneer Internacional, que fica nesse edifício aqui, ó, o DFS. Também tem a rua da Mega Eletrônica, você pode entrar ali, a rua da Aduana, tá? E você entra direto aqui na Pioneer Internacional. Vamos ali entrar na loja, conhecer, e vamos conhecer a Daisy, que a Daisy vai apresentar a loja pra gente aqui, galera. Vamos lá. Galera, então você subindo aqui a escada rolante aqui, ó, da Pioneer Internacional, você vai se deparar com um setor maravilhoso, galera. Os homens aí vão ficar apaixonados, porque já vai dar de cara com um monte de televisão, e tem uma parte de home theater aqui, galera, que é muito legal. Depois a gente vai dar uma mostrada ali. É muito bacana isso aqui. A Deise vai apresentar para nós aqui. Vamos lá, Deise, fazer um tour aqui pelos... Ó, aqui seria o primeiro piso, né, do... Aí temos os setores de home também, quem procura os aparelhos mais antigos também, né? Olha, galera, esse tem a parte de receiver aqui, ó, tem muito legal, ó. Tem ali uma baita de um sub ali embaixo, ó, se quiser montar aí na sua casa, ó. A televisão ali, acredito que seja umas 60 polegadas no mínimo ali. Bem grandona, ó, galera, tem toda a parte de som e receiver aqui, ó. Vende no atacado também, né, Denise? Vendemos no atacado. Ó, joia. Aí tem exposto, como nós somos distribuidores da Buse, a gente tem... Olha, galera, isso aqui é coisa boa, hein? Buse é coisa boa. Tem fio pequenininho, tem gente que não gosta do grande, né? Esse é sem fio, né? É sem fio, uhum. Olha, galera, sem fio da Buse, hein? Isso aqui é coisa fina. Também tem os speakers aqui embaixo. Isso. Tem mais setor de home. Mais setor de home aqui, galera. Aqui o setor de gaming, tá uma piazada aqui já, olha que legal, ó. Eu fico imaginando meu filho que desse aqui em casa, não ia sair, não, acho que até eu ia brincar o dia inteiro. Sim, todo mundo fica, dá uma passada aqui. Porra, legal, hein? Muito joia, hein? Muito bacana aqui, vai ficar legal uma foto aqui, hein, Deise? Então, galera, esse é o setor de games, tá? Tem várias linhas aqui, também tem CPUs aqui para você montar seu computador, parte de teclados game. E aqui do nosso lado esquerdo aqui, galera, mais uma linha de cosméticos aqui, ó. Você pode estar procurando aqui um shampoo, um perfume. E aqui, ó, muito legal o setor de relógios, galera. Temos Invicta, Michael Kors, Armani. Aqui já está separado por marca, né? É. Aqui, ó, galera, tem Guess, tem Michael Kors, Armani, Invicta, Ferrari, Hilfiger, Fossil e Diesel. Muito legal. E G-Shock, obviamente, né? O concurso não dá para deixar de mostrar, né, galera? Olha aí, ó. Então, se tiver algum modelinho aí específico que você gosta, eu particularmente gosto daquele ali. Show de bola. Aí, galera, 70 dólares, hein? Então, preço muito bom. Eu já vi bem mais caro por aí, hein? Então, vale a pena comprar aqui, galera. Galera, é o seguinte, eu tô aqui com o Davi, ele é do setor aqui de relógios aqui da Pioneer Internacional. E segundo ele, isso aqui é, são lançamentos, né, Davi? É, lançamentos do Juan, seria o CA140. Você aqui na página acha por 80 dólares, um ano de garantia. 80 aqui, dólares, né? Galera, muito barato. Da loja e um ano da Mundial, né? Certo. Eu tô filmando aqui, já aproveitando e batendo umas fotos aqui pra pôr no Instagram também. Beleza, galera? Então vou mostrar, olha só esse azulzinho, que bonito, ó. É, então ele tem várias funções, tá? Quem conhece a marca, eu também tenho, bem parecido com isso aqui. Eu sei que é coisa boa. Aí, galera, você saindo aqui do setor aqui de games, de eletrônicos, tem mais uma escada rolante aqui, ó. Esse é o tour pela Pioneer Internacional. Acredito que vai dar uns 3 ou 4 vídeos aqui, mas vale a pena, viu? Vale a pena esse tour, depois a gente vem mostrar coisas específicas aí. E aqui é só roupa, né, deles, que tá falando, né? Legal. Muita coisa, tem roupa social, tem roupa esportiva, tem shortinho, tem calça jeans, ó. 35 dólares, galera. Setor muito bacana. Ó, tem bolsa da Michael Kors, tudo original. Galera, você que tá procurando bolsa Michael Kors, você encontra aqui na Pioneer Internacional, galera. Também a gente tem tanto mais esportivo quanto social, se quiser mostrar os dois. Ó, galera, tem várias camisas polo aqui, ó, masculino, ó. Mas tem tênis aqui do lado, tem bem muito legal, hein? Tem 30 dólares, 20 dólares, dá uma olhada aqui, ó. Aqui tem várias camisas polo, vou dar uma zapiada aqui pra vocês darem uma olhada aqui, ó.
Olha essa azul, que linda. Show de bola, hein? Tem azul, tem branca, tem amarela. Tem várias cores, tá, galera? Vocês podem estar comprando aqui. Então, galera, tem linha de cueca masculino aqui também, ó, da Calvin Klein, tudo originalzinho, tá? Tem box, tem cueca menor, então você pode estar procurando aqui também, galera. Se você veio de viagem e veio sem cueca, compra aqui na página. Tem setor social também, ali tem outros. Ah, legal. Aqui, ó, galera, aqui também tem um setor social lá no fundo, a Brooks Field, né? E várias outras peças. Legal. Se você está procurando roupa social, galera, aqui na Pioneer Internacional eles também têm, tá? Você pode comprar uma variedade de produtos aqui. Tem camisa manga curta, camisa manga comprida, tá? Então você que se veste mais socialmente aí, você vai adorar esses produtos. Dá uma olhada aqui, por exemplo, nesse aqui, ó. Olha só que linda essa peça, galera. Tecido aqui de primeira qualidade, hein? Vale até a pena mostrar algumas peças aqui que a gente está mostrando para vocês, tá? Aqui no fundo tem uma linha feminina que a gente já mostrou. Aqui no fundinho também tem mais alguma coisa ali. E aqui, galera, o setor só de roupas aqui da Pioneer, tá? E aqui a gente entrou ali e aqui tem esses bojos aqui que as meninas podem estar procurando aí também, galera. E detalhe, quando vim comprar aqui, procura a Deise aqui, fala que viu no multicanal, tá? Que ela vai fazer um atendimento tão bom quanto ela fez comigo aqui, tá, galera? Aí, pessoal, setor infantil aqui da Pioneer Internacional, olha só a variedade de coisa. Então, como vocês já estão acostumados no canal, não dá para mostrar muita peça. Aqui o certo é vir aqui fazer um vídeo de cada setor, porque é muita coisa, entendeu? Então, como é tour, como é parceiro novo, a gente dá um geralzão aqui para você saber o que a loja vende, tá, galera? Muito legal.